Olá, você está no Museu do Protestantismo do Ceará e eu sou o historiador Carlos Castro, com você nesse pequeno bate-papo de história. Nossa principal reportagem de hoje é falar de uma figura muito importante que esteve aqui no nosso cenário cearense por muitos anos. Ele esteve aqui entre nós. Esse personagem, ele não é brasileiro, ele é da Finlândia, ele é finlandês, ele foi um amigo, eu diria, quase que inseparável do pastor Emiliano Ferreira da Costa. Ele era uma figurinha carimbada em todos os eventos das Assembleias de Deus aqui no estado do Ceará durante a década de 60 e 70, até o falecimento do pastor Emiliano. Vez por outra ele vinha aqui, depois envelheceu muito, não pôde mais atender a viagens pelo Brasil. Eu estou falando de um homem que é homenageado aqui no estado do Ceará, com nomes de escolas, e vocês certamente estão curiosos para saber de quem é que eu estou falando. Quem é este personagem tão importante da nossa história? É isso aí. E a gente vai comentar um pouquinho da história desse personagem, e eu vou sempre mostrar para vocês aqui o meu cenário, né? Eu fico, o meu espaço aqui não é muito gigante, mas eu faço aqui um pequeno cenário onde a gente mostra para vocês os objetos aqui do museu e também os livros, nossos livros, né? Assim como esse aqui, que é o Fragmentos, aquele ali, que é a Assembleia de Deus do Ceará, 100 anos de história, e também o livro do Gunavinho. E então, voltando à história do nosso personagem. Então vamos revelar quem é este personagem, né? Vocês ouviram aí um gemido? Ouviu minha voz? Eu vou colocar na cena, porque ele vai se tornar personagem da cena. Ó, é o meu único amigo que fica aqui no museu comigo, é esse rapaz aqui. O nome dele é Chico. Vez por outra ele chega miando aqui. Mas faz parte da família, né? A gente cuida e cria com muito carinho. Então, quis o destino que ele chegasse na hora do nosso papo de história de hoje. Então, fica aqui o registro do meu amigo Chico aqui para vocês. Então, gente, nós vamos começar falando quem é este personagem. Esse personagem, ele é Eurico Bernstein. O seu nome completo é Lars Erik Olen Bergsten. Esse é o nome de Eurico Bergsten. Ele nasceu na Finlândia no dia 13 de agosto de 1913. Faziam 2 anos que os missionários haviam fundado a Assembleia de Deus e ele veio nascer, né? Para vocês terem uma ideia. A ideia temporal, né? Ideia temporal. Então, esse finlandês, né? Ele chegou ao Brasil no ano de 1948. 48 foi, para a gente se situar dentro do campo temporal, do tempo, em 48, por exemplo, o que aconteceu de importante em 48 aqui no Ceará? Pronto, no ano de 1948, o pastor José Teixeira Rego permutou aqui o nosso campo do Ceará pelo campo de Maranhão e Piauí. Ele foi presidir esses locais fora do Ceará em um momento da história em que houve essa necessidade de fazer essa permuta, e ela aconteceu através do pastor Nélis Nelson, ok?
Então, situando vocês com algum fragmento da história aqui do Ceará, é o tempo que o nosso personagem, Eurico Bergstein, vai chegar aqui no Brasil. Aí você vai perguntar, e quando ele chegou no Brasil? Aonde foi que ele foi se localizar? Né? Foi no Rio de Janeiro? Foi em São Paulo? Foi aqui no Ceará? Foi não. Ele foi direto para Belo Horizonte. Lá em Belo Horizonte, ele esteve dando apoio ao pastor Anselmo Silvestre. Anselmo Silvestre é um pastor daquela época deles, né? E que teve também muitas vezes aqui no Ceará, amigo particular do pastor Emiliano Ferreira da Costa, e o pastor Anselmo Silvestre também já está na glória, mas teve a presença em 1948 do pastor e missionário Eurico Bergstein. Pois bem, então ali em Belo Horizonte ele vai ficar um bom tempo, depois ele vai pastorear na Bahia, lá em Salvador, capital, né? E ele vai ficar de 1949 a 1956 ali na Bahia. Da Bahia ele vai para o Recife, em 1956 a 1951, ele fica ali em Pernambuco, e ele chega a pastorear também de forma interina o campo aqui de Natal, no Rio Grande do Norte, no final da década de 50 e início da década de 60. Foi um período curto, mas não podemos deixar de ressaltar a presença de Eurico Bergstein em Natal, no Rio Grande do Norte. Então, o Eurico Bergstein, de Natal, ele vai para o Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro, ele vai estar antes de Rio de Janeiro, ele vai a São Paulo, né? Em São Paulo, ele fica entre 1961 a 1967. E olha só, Chico, assim não vale, Chico. Assim o pessoal não vai gostar de você, Chico. O Chico acabou de bater aqui no tripé, né? É um tueto aqui, a presença do Chico. Um monólogo, sai do monólogo e vai para o dueto. Eu não vou fazer corte nesse vídeo, viu? Me desculpem aí, mas o nosso papo aqui é de história. E até essas nuances que vão acontecendo aqui no nosso entorno, um dia vai se tornar histórico. Concordam comigo? Então vamos lá. Então ele vai pastorear em São Paulo entre 1961 e 1967. Depois ele vai para o Rio de Janeiro. Aí no Rio de Janeiro ele vai ficar entre 67 e 73. E como o Chico me bagunçou aqui, o que eu ia falar é o seguinte, é que no ano em que ele chega em São Paulo, foi exatamente o ano que eu nasci, né? Eu nasci em 1961, foi exatamente o ano que ele começa a pastorear em São Paulo. Então ele vai ficar no Rio de Janeiro de 67. Aí, vamos aí para a questão temporal. Olha, em 67, houve o que de importante dentro da nossa história para você traçar um momento recordativo, para você não esquecer desse bate-papo de história que eu estou fazendo aqui? Olha, em 1967 aconteceu a grande conferência mundial pentecostal no Brasil, que aconteceu exatamente no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, gente, olha o nosso personagem aí. Então, o pastor Eurico Bergstein, ele vai chegar exatamente do Rio de Janeiro nesse período. Então, em 1967, vai acontecer exatamente a Conferência Mundial Pentecostal. Isso o ano que o Eurico Bergstein vai chegar no Rio de Janeiro. E depois ele vai ficar entre 67 até 73. E 73 eu lançaria para você como fato mais importante desse ano, 73,
foi a viagem do nosso pastor Emiliano Ferreira da Costa à 10ª Conferência Mundial Pentecostal na Coreia do Sul, que a gente sempre tem falado dessa viagem aí para vocês. Vocês já conhecem bastante, né? Então, voltando para o nosso personagem, o Eurico Bergsten, ele vai falecer, vai dormir no Senhor com 85 anos de idade. Ele teve 65 anos de ministério. Ele foi um pastor muito operante no reino de Deus. 65 anos de ministério. E sabe quantos anos ele dedicou a sua vida aqui no Brasil? 50 anos, meio século de trabalho evangelístico aqui no nosso país. Foi um trabalho de gigante, o trabalho do nosso pastor Eurico Bergsten. Né? E antes de falar do falecimento do pastor Eurico Bergsten, eu vou mostrar para vocês duas relíquias aqui. Aí eu perguntaria para vocês: vocês acham que a gente deveria jogar isso que eu vou mostrar aqui para vocês simplesmente fora? Não dá a menor importância? Desvalorizar? Não. Fazer disso aqui um objeto qualquer? Será que a gente poderia fazer assim uma avaliação da importância desses objetos que eu vou colocar aqui para vocês verem, né? Porque talvez para alguns isso não valha nada, não tenha nenhuma importância. Mas eu preservo como se fosse as mãos e a mente do pastor Eurico Bergsten trabalhando na sua escrivaninha, dedicando o seu tempo à pesquisa e ao estudo da palavra de Deus, orando e buscando ao Senhor que o auxiliasse, que o inspirasse, né, para poder escrever essas apostilas aqui. São duas apostilas escritas por Eurico Bergsten. Olha, e eu vou mostrar a primeira para vocês. Eurico Bergsten, com muita calma. Olha que riqueza isso aqui. Olha só que riqueza. Ó. É ou não é de grande valia para a nossa história? Olha, e dedicada ao pastor Emiliano Ferreira da Costa, como tem o nome dele escrito, ainda tem mais esse valor histórico dentro dessa apostila. Como, não sei se foi possível você ler com calma, olha, Escola Bíblica do Rio de Janeiro, Rio de Janeiro, Campo de São Cristóvão, 336. O ano dessa apostila, 1975. O tema escolhido por ele foi o dom de profecia à luz da palavra de Deus. Ó, missionário Eurico Bergsten. E aqui, não se aparte da tua boca o livro da lei. Aí, gente, olha só. Olha só, espia só aqui, espia, olha que nome, ó, isso aqui é porque eu tirei os grampos, viu, para não danificar mais as folhas, ó, mas tá aqui todo esse texto aqui, vocês não têm ideia da riqueza que é esse texto do nosso missionário Eurico Bergsten, tá bom? Isso aqui demais, hein? Essa apostila é de 75. Essa outra aqui, inclusive o papel dela é um papel muito grande, viu, gente? Ó, e ainda tem aqui ainda rubricado, olha. Isso aqui dá um valor fora de série, ó.
dá um grande valor. Ó. Entendeu? Aí você acha que uma apostila dessa aqui, olha o título da apostila: As Coisas Que Em Breve Hão de Acontecer. Apocalipse 22 e 6. Aí, olha aqui. Professor, assina Eurico Bergstein. Então, gente, ó, aqui tem todo o estudo sobre essa temática escrita por Eurico Bergstein. As minhas mãos estão folheando um estudo simplesmente fenomenal do pastor Eurico Bergstein. Como é que o meu coração não se sentiria alegre, feliz? Aí eu vou olhar uma palavra bem, pouco se fala, viçoso, né? Assim, de fenomenal, de uma coisa linda, é lindo demais. Eu tenho esses objetos, essas relíquias, como uma planta que a gente tem que cuidar, regar e ter um amor por elas. Eu tenho um amor muito profundo por esse material. Então, nós não poderíamos de forma nenhuma deixar de fazer registros assim tão especiais como esses que nós iremos fazer a partir de agora em o nosso papo de história. Em breve, nós... Sim, deixa eu concluir aqui o nosso vídeo dizendo para vocês o seguinte, voltando para o Eurico Bergstein, ele teve todo esse período, né, 65 anos de ministério, 50 anos dedicados aqui no Brasil, e no dia 6, exatamente dia 6 de março de 1999. Ô Chico, deixa eu terminar o vídeo, Chico. Então, ele veio falecer, ele veio dormir no Senhor no dia, anote aí, dia 6 de março de 1999. E olha que coisa bacana que aconteceu. Chegou alguém próximo da onde ele estava vivendo aqueles últimos momentos da sua vida, e aquela pergunta foi feita a ele assim: e aí, pastor Eurico Bergstein, como é que estão as coisas? Como é que o senhor está passando? E ele disse para aquela pessoa, né? Ele disse assim: olha, hoje eu estou muito alegre. Hoje eu estou alegre mesmo. Mas o quê? O senhor está muito feliz hoje, muito alegre? É, sim. E qual a razão, qual o motivo de tanta alegria? É porque... Aí ele respondeu: olha, meu irmão, é porque o Senhor me disse hoje que está bem próximo da minha partida. Ele me disse hoje, e por isso eu estou alegre. Que lição maravilhosa nós temos do pastor Eurico Bergstein. No passado, aqueles homens de Deus deixaram, até mesmo na hora da morte, esses exemplos magníficos que devem acompanhar a nossa vida. Não seria para você, não seria para mim, a felicidade enorme ao ponto de se sentir-se feliz porque a morte estava chegando? É um momento de reflexão. Papo de História vai ficando por aqui, né? E eu pediria que você pudesse passar à frente esse vídeo, divulgar o nosso canal. A partir de agora, nós vamos sempre trilhar no caminho da história. Vamos apresentar os objetos, as relíquias dos pastores que andaram aqui pelo Ceará, que fizeram história no Ceará, levando para vocês o conhecimento dessa história. E eu preciso que vocês divulguem o nosso canal, curtam o nosso canal, acompanhem a nossa página, tá certo? Olha, eu preciso de ofertas para poder
abrir o museu, movimentar o museu, mas nós estamos vivendo num momento muito difícil para todo mundo e eu não queria me expor nos vídeos a pedir oferta de dinheiro a ninguém, né? Mas se tiver algum empresário, alguém que tenha condição financeira de dar apoio à história, nós estamos aqui, agradecidos e agradecendo se alguém também nos ajudar, ok? Então aguarde o nosso próximo tema, que vai ser breve. Estaremos sempre aqui no nosso Papo de História. Passa adiante, sou o historiador Carlos Castro, só tenho que agradecer por esse grande privilégio de falar desses pioneiros. Ok? Que Deus abençoe todos vocês. Vamos em frente. Em nome de Jesus.